é o bruxismo? Bom, meus amores, eu sei que muitas de vocês também devem se perguntar: Aline, o que é o bruxismo? Eu nunca ouvi falar sobre isso. E pra falar a verdade, eu também não fazia ideia que eu tinha bruxismo. Então, doutora Amanda, o que é o bruxismo? Bom, para começar, o bruxismo é aquele hábito parafuncional que a gente acaba desenvolvendo por vários quesitos. Por exemplo, estresse, ansiedade, dias muito agitados. E é o hábito que a gente tem de ranger os dentes. É a força que a gente põe na oclusão dos dentes e range um sobre o outro. Isso a gente chama bruxismo. Tem um outro hábito também, que às vezes ele é associado ou não, que é o apertamento. E ele é somente o hábito de você apertar a boca com muita força. Você não chega a ranger os dentes. E o hábito de ranger ele se torna uma lixa para o dente. Bom, meus amores, eu sei que várias de vocês, assim como eu, têm dúvidas sobre o bruxismo. E eu não imaginava que eu tinha bruxismo. Eu, assim, como vocês que são minhas seguidoras podem observar em vídeos, fotos, eu vou colocar alguns exemplos agora no vídeo passando de fotos minhas, que dá pra perceber nitidamente um olhinho mais fechado. Tem gente que já até comentou comigo: Aline, você tem um olho maior que o outro. Gente, não, eu não tenho um olho maior que o outro. Isso é o bruxismo. E na verdade eu só descobri o bruxismo com a doutora Amanda, porque eu não fazia ideia que ranger os dentes, a sua parte dental, tinha a ver com a sua expressão do rosto. Então é muito importante vocês prestarem atenção nisso, tá, meus amores? Bom, então pra gente entender melhor antes de falar da placa, eu queria deixar claro aqui que assim, o bruxismo ele não tem idade para acontecer. A partir do momento que os dentes já estão em oclusão, ou seja, já estão na boca, pode ocorrer esse hábito parafuncional. As principais características de quem é bruxista é, no caso, a hora que você acorda de manhã, sente aquela fadiga muscular na face, sente aquele rosto pesado, como se não tivesse descansado o suficiente. E às vezes tem os casos que desenvolvem dor de cabeça, desenvolvem também, no caso, aquelas dores de cabeça bem forte, que às vezes não tem médico que acha a solução e na maioria das vezes é o bruxismo ou o apertamento que está causando isso, porque você trabalha todo o músculo, a musculatura lateral da face, podendo vir até trapézio, até nas costas, você sente aquela... E você não imagina, né? São coisas que você não imagina. No caso do bruxismo, o protocolo que eu sigo é iniciar com a plaquinha meio relaxante, que é a placa que a gente fez para a Aline. E essa plaquinha, ela vai deixar você na oclusão normal. Então, por mais que você ranja os dentes e faça o apertamento, essa placa ela impede que você ranje os dentes, desgaste o dente, força a musculatura, deixa a musculatura na posição normal para você não forçar ela. Ela alivia bastante a tensão, não deixa, no caso, tensionar. No caso da Aline, o protocolo que eu segui foi a plaquinha, como eu disse. Ficou pronta a nossa plaquinha. Vamos lá mostrar pra eles? A gente agora vai fazer a instalação e o ajuste da plaquinha da Aline. E aqui no caso, vem o modelinho e a plaquinha. Quero mostrar pra vocês a plaquinha. Aqui, essa é a minha plaquinha, tá, gente? Quero mostrar pra vocês. Ela é em acrílico, rígida. Bem rígida, Aline, bate o dedo pra eles verem um barulhinho. É bem rígida. Vamos fazer a prova. Eu sempre peço para os meus pacientes, assim, a primeira vez eu coloco e tiro para eles verem como é a sensação da placa na boca e como põe e como tira. E depois eu peço para o próprio paciente estar colocando e estar tirando para mim em todo o processo de ajuste, para eu ir vendo se ele está pondo certo, se ele está encaixando certinho. Esses erros podem acabar fraturando um pedacinho do dente. Se sempre encaixar primeiro atrás, pode abrir. Primeiro atrás e depois na frente. E ela sempre tem que fazer um cleque. Para tirar a mesma coisa, a gente desconecta atrás, nos posteriores. E aí arranca. Agora eu vou pôr, gente. Isso. Vamos ver. Tranquilo. Bom, agora eu finalizei já todo o ajuste com carbono.
Tá batendo tudo certinho com a Aline, ela já tá pondo, tirando certinho, já corrigiu os errinhos que ela tava cometendo. Bom, gente, agora que a gente terminou o ajuste, demos o polimento, a placa tá lisinha e agradável de se usar. Entrego em mãos pra Dona da plaquinha. pra dona. Sem bruxismo. E assim, vou ensinar tanto ela agora e vocês também como guardar ela. De preferência durante o dia, manter ela num copo com água. Tá bom. Porque esse tipo de acrílico, ele tem tendência de contrair, tem um processo de contração, e nesse processo ele acaba não sendo mais adequado na sua boca. Tem um lado que é furado e tem um outro que não é furado. O lado que não possui o furo, você deixa no banheiro, num lugar coberto, bonitinho, você preenche de água e fecha e deixa lá guardadinho. Olha que prático, gente. Na hora de usar, você vira pro lado que tem furo, escorre a água, abre, passa embaixo da água de novo, porque aquela água fica parada e às vezes dá um gostinho ruim na placa. Passa ela na água e utiliza. Para lavar então a escovinha, Ok. Água. Então é isso, meus amores. Depois dessa explicação, desse passo a passo, desse procedimento super bacana, a gente vai finalizar o vídeo. Mas não para por aí, tá, gente? Tem muito tema legal, muita coisa que a gente tá preparando pra vocês com muito amor, com muito carinho. Obrigada, doutora. um beijo.